fronteira final. Musical. Pode mudar a frequência do rastreamento? Tá. Explodiram tudo! Malditos sejam! Malditos sejam todos vocês! Nari. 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 Para as armas de mão, mas o rifle você pode levar agora mesmo. Ei, não pode fazer isso. Errado. O que é real? Como se define real? Se você se refere ao que pode sentir, cheirar, provar e ver, então real são apenas sinais elétricos interpretados pelo seu cérebro. Eu sou seu pai. A verdade está lá fora.